Eu sou Danilo Queiroz, do Futebolês, perfil de esportes do Sistema Jangadeiro. Boa tarde, André Volpe. André, o Ceará está tendo um tempo, né, que é um pouco incomum, se a gente levar em consideração o que é o futebol brasileiro. Ainda por cima, nessa temporada, ainda com a pandemia. E se a gente pensar em campeonato brasileiro, aí esse tempo ainda mais incomum. Você chega exatamente nesse momento. Primeiro, é positivo ter esse tempo assim? E segundo, dá para encarar como um presente? O que é possível fazer em relação à preparação física nesse período, André? Antes de mais nada, boa tarde. Falar do prazer que é estar chegando num clube dessa grandeza. E com certeza, esse período vem muito bem a calhar, vem num momento interessante, um momento importante. Os clubes, não só o Ceará, mas a grande maioria deles está tendo essa oportunidade de se readaptar, de se preparar para essa reta final do Campeonato Brasileiro. Os atletas estão pagando um custo alto ainda, em função de toda a pandemia, de todas as alterações que o calendário obrigou as equipes a fazerem, em termos de programação, em termos de micro e macro ciclo. Então, esse momento aqui é muito interessante, é fundamental. Felizmente, eu pego uma equipe com uma qualidade física muito interessante. Saudar o preparador físico que saiu daqui, o Juninho, que é um grande amigo também. Gente muito bem acolhido aqui, dando sequência no trabalho. E o enfoque desse momento é a questão estrutural. Não há um tempo hábil para fazer grandes alterações metabólicas. A ideia é que os jogadores tenham um comportamento estrutural suficiente para aguentar a intensidade dos próximos jogos no melhor nível possível. Novamente, Danilo Queiroz, do Futebolês, perfil de esportes do Sistema Jangadeiro. André Volpe, pelo seu currículo, as informações que a gente tem, você trabalhou sobretudo no sul do país. Como é que está sendo trabalhar no Nordeste e, em comparação ao Internacional, clube que em que você trabalhou por mais de 20 anos, como é que você avalia as instalações e os equipamentos que o Ceará dispõe na sua área? Falando por partes, os jogadores hoje em dia eles rodam muito, então eles vão se adaptando as diferentes regiões do país. Cada local tem a sua característica cultural, tem a sua característica climática, e isso aí acaba interferindo de uma forma ou de outra, acaba tendo algum reflexo na performance do jogador. Mas é um grande desafio, o calor aqui é diferente, a gente tem que tirar isso aí um ponto positivo. Quando a gente trabalhava no sul e tinha que enfrentar essa diversidade, era um desafio a mais, da mesma forma que quando sai daqui e vai enfrentar uma temperatura muito baixa, é um desafio a mais para quem não está adaptado, é tudo uma questão de adaptação do corpo, né? Mas os atletas estão muito bem preparados, como eu falei, são jogadores já com uma rodagem boa, que estão com total condição de enfrentar essas adversidades. A estrutura dos clubes, ela vai sempre, tem uma necessidade de melhora, sempre tem para onde aonde crescer mais, mas eu encontrei aqui um perfil muito qualificado, um perfil humano de pessoas, muito, muito qualificado, pessoas bem capacitadas, pessoas com interesse, e a estrutura também, não vai ser nenhuma dificuldade que a gente vai enfrentar nesse sentido. Então a gente tem totais condições de fazer uma reta final de campeonato, uma segunda metade de campeonato brasileiro, de muita qualidade, de muita entrega, de muito trabalho. Os jogadores já estão demonstrando isso nos treinamentos, já demonstraram isso, o trabalho todo, os resultados que vêm sendo obtidos nos últimos tempos pelo Ceará não são por acaso, são fruto de uma gestão qualificada, de uma gestão programada, de jogadores comprometidos, perfis interessantes. E por mais que se diga que o futebol não tem lógica, ele tem muita lógica sim. A partir do momento que o trabalho é feito com gestão, com sabendo para onde se quer ir, as chances das coisas acontecerem da melhor forma possível, elas aumentam muito.
Olá, André Volpi, Evaldo Alisson, da Rádio Vozão. André, primeiramente, seja muito bem-vindo ao Ceará Esporte Clube, que você tenha muito sucesso com a camisa alvinegro. André, nessa semana foi comemorado o Dia do Nutricionista e o Dia do Educador Físico. São duas profissões que andam lado a lado, né? Gostaria que você falasse a respeito do quão importante a nutrição para o atleta, né? Ter uma boa nutrição e ter um bom departamento, e o Ceará tem esse bom departamento liderado pela Camila Mazeto, e o quanto é importante também o clube ser bem fisicamente, ter bons profissionais nessa área, é o seu caso, o caso do Eduardo Balalai e de outros componentes aí do departamento físico e fisiológico da equipe. Primeiro, muito obrigado pelas palavras. Repetindo, estou sendo muito bem recebido aqui, muito empolgado, muito confiante que a gente vai realizar um grande trabalho. E toda essa confiança passa em função de informações prévias que a gente já tinha e conforme vai tendo a convivência ali, vai só se confirmando essas ideias. Pessoal de apoio, staff muito competente, muito, muito disposto a ajudar, todo mundo visivelmente querendo empurrar o caminhão para o mesmo lado. O trabalho hoje é muito integrado, né? Não tem como em nenhum setor a gente querer fragmentar muito, seja na parte física, seja na parte técnica, o jogo é muito, muito amplo. Então a parte da nutrição, ela se encaixa perfeitamente nesse processo, no processo de recuperação. Os atletas, eles são submetidos a exercícios de alta intensidade. Os jogadores hoje em dia, embora talvez o volume não tenha grande alteração significativa nos últimos 10, 15 anos, mas em termos de intensidade é um absurdo o que vem sendo feito. Então os jogadores, a parte do repouso, do sono, da alimentação, da suplementação, acaba sendo fundamental, principalmente para manter a qualidade do grupo e, por consequência, os resultados, né? Então a gente está muito bem amparado pela parte da nutrição, pela parte do pessoal da preparação física já do clube. Então, andando lado a lado, eu não consigo imaginar hoje em dia aquela gestão autoritária, muito vertical. Os setores, eles têm que se cooperar mutuamente, e é isso aí que a gente vai dar seguimento aqui no Ceará. Evaldo Alisson, da Rádio Vozão. André Volpi, existe alguma mudança na rotina do seu trabalho com os atletas? Quando existe, por exemplo, esse período de 2 semanas só de treinos, e quando voltar a jogar 2 vezes por semana, haverá também outra mudança? Explica para a gente sobre essas mudanças que acontecem no seu trabalho e como você pretende trabalhar isso no Ceará. Muito boa tarde. Não tem como não ser diferente, né? Um período que a gente não tem jogos, a gente tem que se preparar para quando vier a adversidade. Adversidade no sentido de adversidade física, de requisição física. Então, esse momento que a gente está passando agora é um período de trabalhar a questão estrutural dos jogadores, de ter um ajuste das partes técnico e tática, já que teve a troca do comando técnico. E a partir do momento que começar os jogos semana, com dois jogos por semana, quarta, domingo, quarta, aí o enfoque passa a ser um trabalho de recuperação e de manutenção de condicionamento físico dos atletas que não estão, porventura, não estiverem atuando tanto, né? Mas são trabalhos, repetindo, a gente tem totais condições, a gente tem um grupo muito qualificado, tem fisicamente é um clube, é um time que está muito bem montado. A gente tem totais condições de fazer uma reta final de campeonato muito promissora e atingir plenamente os objetivos estabelecidos aí pela direção.